Você tem vocação para se tornar uma verdadeira guerreira. Mas para realizá-la, tem que deixar para trás sua dor e raiva. Tô tentando, Sensei. Você e sua espada têm que se tornar uma só. Meu avô estava usando esse bordado quando ele morreu. Atiraram nele. Um chefe de gangue estava convencendo outros chefes que seu pai era um homem fraco. Quando te encontraram, você estava segurando essa espada. Tem gente que pagaria muita grana por essa espada. Tenho quase certeza que estão ligados à máfia japonesa. Quero saber quem mais sabe disso. A espada é do seu pai? Vamos declarar guerra. Ninguém no mundo é capaz de enterrar o passado. Não vou ficar presa a um passado que sequer é meu. É o seu destino.